Olá, eu sou Miguel Andrade, seja bem-vindo a mais um Dolce Vídeo. Nesta edição de segunda-feira, nós iremos ver a Xena, a Princesa Guerreira, a série completa, lançada pela One Movies. E olha, gente, é um calhamaço. Olha que lindo. É uma edição de peso, literalmente, né? Bem pesado. São todas as 6 temporadas, cada qual com 4 discos, ou seja, ao todo são 24 discos, é disco pra caramba, né? DVD pra caramba. E ele, obviamente, ele para em pé, né? Fazia tempo que eu não pegava numa edição que dava pra pegar em pé. Olha isso, gente. Legal, né? Vamos ver o conteúdo em si. Como é uma edição super nova, né? O meu tá bem apertado, né? Pra conseguir tirar. Bom, vamos lá. Olha que incrível, é uma caixa, né? Meio luva, é um papelão rígido, né? Envernizado, um bom acabamento, né? Aqui está a primeira temporada. Eles vendem não só o box com todos, né? Eles vendem também separadamente por temporada. Então, se você tem alguma preferida ou quiser comprar aos poucos, também é possível. 6 episódios por disco. Aqui está a primeira temporada, né? Olha que bonito. As fotos com qualidade. A Xena e a Gabriele. Lindo, né? Tem fotos embaixo. Xena, na verdade, né, Ceresina, né, a pronúncia original é diferente, mas aqui no Brasil, desde os anos 90, né, da própria dublagem, eles venderam como Xena mesmo, não é? Então a gente vai tratar como Xena mesmo. Segunda temporada, completa. Novamente, uma arte bastante cuidadosa, né? Fotos diferentes. Muito legal, hein? Lucy Lewis. Caso você não saiba, a Xena, ela é um spin-off do Hércules, né? Do Kevin Sorbo. Uma série que fez bastante sucesso nos anos 90, né? E a Xena entrou em alguns episódios, depois teve o seu próprio programa e alcançou o mesmo sucesso, né? Ela é da... Ela é da estirpe, da Mulher Maravilha dos anos 70, né? Como seriado, como a protagonista feminina, né? E ela virou um ícone também entre a comunidade LGBT, né? Entre as lésbicas. Embora isso nunca fique completamente claro durante o programa. Terceira temporada. É uma produção do Sondheim, né, do Evil Dead. Essa linguagem meio Conan, que o Sondheim já havia explorado no Evil Dead 3, né? Eles continuaram desenvolvendo para o Hércules e posteriormente para a Xena, né? E depois ainda para o Spartacus, né? Também outra série deles. Bem legal, do Sondheim e o Robert Tappert, que é parceiro dele desde a época do Evil Dead. Bom, como você está vendo, todas as temporadas têm a mesma qualidade, o mesmo capricho. Lindo. Um cheirinho de novo. Vamos ver aqui embaixo.
E ontem eu comecei a assistir a primeira temporada, na verdade foi só pra ver como estavam os menus e as configurações todas, né? E eu acabei assistindo quase um disco e meio inteiro da primeira temporada, foi muito divertido. Porque na época eu assistia um episódio ou outro quando passava na televisão, no canal USA. E então assim, a oportunidade de assistir a história linear, né, com os episódios seguidos, maratonar, é agora, né? Será com esses DVDs. E eu me surpreendi com a série. Primeiro que é muito divertido você ver os efeitos arcaicos de computação gráfica e não apenas muita trucagem clássica, né? Muito divertido. E a aparência também dos anos 90, das atrizes e dos figurinos, né? É super prazeroso, engraçado, legal, né? E eu achava que a série, aliás, era mais cômica do que ela realmente é. Ela é uma história de ação e drama, né? Com alguns episódios de comédia. Essa é a quarta temporada. Bom, os episódios estão obviamente com o áudio original em inglês, com legendas em português e a dublagem clássica da Herbert Richards. Então é interessantíssimo, são um monte de vozes bem tradicionais que nós estamos acostumados com aquela qualidade que a Herbert Richards fazia, né, na TV. Seu peru tá em 2 ou 3, o Orlando Drummond, né? Já, só nos episódios que eu assisti da primeira temporada já dá pra identificar ele em 2 ou 3 personagens, subpersonagens, né? Outra coisa que eu curti bastante nesta edição da One Movies, que é uma coisa que as distribuidoras atuais elas não estão se atentando, né? É a opção de assistir os episódios seguidos, né? Ainda mais com a gente agora estamos desenvolvendo o hábito de maratonar, né? É interessante que em DVD também a gente apenas dê play e assista os episódios seguidos, né? Que é o caso de Xena aqui. Você não precisa ficar selecionando um, ou acaba um episódio e você coloca no... Você tem que selecionar novamente o próximo episódio. Esta é a quinta temporada. Mais fotos da Xena. Ok. Sou meio atrapalhado com esse tipo de embalagem. Já falei aqui antes, mas caso você não tenha visto os outros vídeos, eu já disse que esses discos encavaritados me causam uma certa dificuldade na hora de manusear. Chegamos à sexta e última temporada. Ela já estava bem diferente, né, rapaz? 6 anos. Chega ao final a saga da princesa guerreira que luta por justiça e redenção. A Xena, ela é uma ex-guerreira, né, que matou muita gente. Ela é famosa entre os povos, né, por ter matado muita gente. E ela se redime, né? A saga é sobre redenção, né? O principal mote, pelo menos no começo, é ela tentando ser justa. Eu pretendo finalmente assistir todos os episódios da Xena.
Bom, e é isso, vimos temporada a temporada, né? Da One Movies, todos com a mesma qualidade, mesmo capricho, né? Tanto da primeira à sexta temporada, né? Totalizando aqui a caixa vazia, né? Olha que legal, um acabamento bom, muito bom, lindo, não é? Vamos guardar de volta a sexta, a quinta. Bom, pessoal, é isso, eu fiquei bem feliz. Este lançamento foi uma gentileza da One Movies aqui pra gente aqui do canal, então eu quero agradecer e avisar que foi uma gentileza, né? E eu ainda estou assistindo, eu vou assistir, né? Já comecei a assistir desde a primeira temporada, né? Uma oportunidade legal, né? Com a qualidade, né? Com, para quem preferir, já tá tudo trocado, olha isso. Para quem preferir a dublagem original, tiver saudade, né? Irá encontrar aqui. Bom, vou pôr assim, depois eu reorganizo. Vou encontrar aqui, né? E muita diversão, humor e com a assinatura do Sondheim. E é isso, pessoal, fiquei feliz, eu achei incrível o tamanho, o peso, parar em pé, né? Faz tempo que eu não via um, né? Uma coisa que a gente tem sempre que falar, né? Nas séries, quando lançam, né? Está existindo um hábito muito feio de dividir, um hábito muito feio, tipo, sempre existiu, mas hoje em dia meio que está se tornando um hábito terrível, que é dividir as temporadas em volumes, né? É algo bem desagradável para quem vai começar uma série, né? Ficar comprando volume 1, volume 2, aí você consegue o 3, não consegue o 2 e assim por diante, né? Então é muito legal que as temporadas sejam completas, né? E se for a série inteira assim, então, logo de cara, é uma maravilha, né? Poder assistir a série do começo ao fim, você terá certeza que você vai ter na sua coleção a série completa logo de uma vez, não é? Muito bonito, forte, pesado, como a Xena merece, finalmente. E espero que você tenha curtido de ver comigo, né? Não se esqueça de deixar o seu like ali embaixo, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!